Último salto! Legal! Não viu? Poxa, não, o cara tá abusando aqui, ó. Vai lá embaixo, tá mais. Fica no jeito, ele vem. Pô, o cara tá... Mas vai que esse vai poder ver. Tu não filmou? Aí, bonito. Aí, se puder, aí você falar que beleza, sim. Adivinha? Carol, tá beleza. Agora pode vir, tá filmando já. Olha lá, capricha, Barão, esse vai pro DVD. Agora! A galera bate palma aí! Legal, valeu, Sarão. Nós queremos agradecer a todo o público presente, a todas as pessoas que colaboraram com esse evento, para que ele pudesse ser realizado. E agora vai ter ali as premiações, ok? E agora nós queremos agradecer o Arcanjo, aí o Paulo Sete, aí o